disse? Olha, eu me lembro de alguém ter me jogado de uma ponte. Tá bravo, não? Foi engraçado demais, de novo! De novo! De novo! De novo! A brincadeira vai começar. É melhor se preparar, pois ela nunca vai chegar ao final. Agora juntos, eu e você, você não pode correr, pode ver. Colecionador.